Tudo. Você me ajuda? Eu preciso de um homem. Olha o que eu fiz. E agora eu vou fazer com você. Ajuda. É. Você corta pra mim. Eu meto esse bagulho de correndo nas graças, bagulho de fio no joelho. De uma ajuda, de um homem. Você tem certeza? Pode me ajudar? Olha o que eu fiz pra fazer com você! Olha o que eu fiz pra fazer com você!